Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Eu não falei gata, eu não falei bonita, eu não falei cheirosa, beleza, eu falei beleza. Eu não falei gata, eu não falei bonita. Let's play a little game, just between you and I. Happy as the physical, you got. Me arranhou. Let's play a little game, just between you and I. Morri.